إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, o tema da nossa palestra para hoje, de acordo com o anúncio que foi feito, é sobre o muçulmano e os desafios da globalização. O nosso ponto de partida vai ser percebermos primeiro o alcance deste título, deste tema, o muçulmano e os desafios da globalização. Eu escolhi este tema como uma singela contribuição que eu pretendo fazer em prol deste nosso din que é o Islam. Porque quando olhamos para o Islam, ao longo da sua história, desde o tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, passaram várias gerações até chegar à nossa geração. E cada uma destas gerações, no seu tempo, enfrentou certos desafios, teve certas preocupações e procurou, através do Islam, encontrar as soluções para os problemas da sua época. Agora, no tempo em que nós estamos a viver, na nossa geração atual, quais são os problemas que nós enfrentamos como muçulmanos? E como é que nós podemos encontrar no Islã soluções para os problemas que hoje enfrentamos? Eu trago este tema exatamente para provocar apetite, não é? Para estimular, principalmente nos jovens muçulmanos, esta, digamos, esta tendência de voltarmos para aquilo que é a nossa realidade, conhecermos onde é que estamos enquadrados e como é que nós podemos viver com esta nossa crença, tendo em conta a realidade da época em que nós estamos a viver. Porque muitas vezes nós falamos do Islã como se fosse uma herança do passado. E que neste tempo só podemos falar do Islã como uma história. Daí que o muçulmano moderno, às vezes, acaba sendo forçado a viver um dualismo desnecessário. Em que na mesquita ele sente que é muçulmano, mas fora da mesquita, na vida cotidiana, ele acha que deve se transformar num outro ser para poder combinar com as exigências da atualidade. E no meio desta confusão toda, às vezes, ou nem todas as vezes, encontramos, mesmo nas nossas mesquitas, mesmo nos nossos ânimos, não encontramos respostas satisfatórias. Não encontramos respostas satisfatórias, por quê? Ou porque nós próprios não conhecemos a realidade na qual vivemos, então quando vamos consultar os ânimos, colocamos muito mal as coisas. E naturalmente o ânimo é um ser humano. Ele responde em função da maneira como nós colocamos as questões.
Ou então induzimos o ânimo a dar uma resposta que não é uma resposta apropriada, porque talvez nós não soubemos colocar as questões. Estimados irmãos, isto na verdade, além, quer dizer, em vez de ser uma palestra, vai ser uma interação. Primeiro, o que é que nós entendemos por globalização? É um termo que estamos a ouvir agora. Este é um termo novo. Estamos a ouvir globalização, o mundo globalizado. Na política ouvimos, na economia ouvimos, na sociedade ouvimos, quase onde nós andamos. Eu não vou trazer aqui conceitos técnicos, tal como fariam os entendidos da matéria. Poderiam trazer a etimologia do termo, onde é que foram buscar, qual foi a evolução que o termo teve. Não, eu quero ir para coisas imediatas. Hoje, praticamente, ninguém desconhece a globalização como uma realidade. E esta globalização, estimados irmãos, veio a ser acentuada pela evolução na tecnologia de comunicação. Hoje você está em Moçambique, consegue acompanhar em tempo recorde o que está a acontecer na América. Ouves e vês. O mundo hoje se transformou numa pequena cidade, numa pequena aldeia, onde as pessoas se comunicam e interagem de forma tão rápida. Perguntem os nossos pais, naquela altura, só para fazer uma simples chamada telefônica, o que é que tinham que enfrentar? Tinham que ir até a central e depois pedir para ligar. E aí, naturalmente, você ficava na bicha, porque outras pessoas estariam à sua frente. E depois a central, ligar para a central lá no país onde você quer, ou na província onde você quer falar. E depois ligar para a pessoa. Quer dizer, e era pouco tempo, e as chamadas eram caríssimas. E naquela altura também as pessoas conheceram as cartas. Você escrevia uma carta, a carta podia chegar um mês depois. Pelo menos na altura quando nós estávamos na escola, né, vivenciamos essa realidade, em que os nossos familiares aqui escreviam cartas, depois mandavam, e nós depois recebíamos. E já podem imaginar, você longe de família, a carta era um grande alívio. Um grande alívio que, quando chegasse a carta, mesmo você almoçar, você deixava de comer só para ir ler a carta, para saber notícias de casa. Hoje em dia já não acontece assim, é só mensagem. As redes sociais já aproximaram mais as pessoas. O mais estranho é que, naquela altura, quando não havia esta evolução ou esta revolução tecnológica na esfera das comunicações, as pessoas estavam mais próximas e ligadas. Agora que temos já esta evolução, não é? As pessoas estão mais distantes. Quer dizer, na mesma casa, você pode encontrar uma família, pai, mãe, filhos, mas a distância que separa entre eles é a distância que separa os planetas. Mas cada um, ali onde está, está conectado com mais de 2.000 amigos. É estranho, não é? São os efeitos da globalização. Hoje, já esta evolução tecnológica acabou quebrando as fronteiras entre as pessoas. Então, queiras tu ou não, um mundo globalizado entra em sua casa todos os dias.
Em 1987, foi no mês de Ramadan, o nosso conceituado Sheikh Aminuddin estava a dar uma palestra no Masjid de Muhammad, nessa altura, e falava, o assunto era sobre a educação dos filhos. E naquela altura, uma das pessoas que estavam a acompanhar a palestra foi tomado por jazba, não é? E decidiu ali, a partir daquele momento, que quando chegasse a casa, ia partir o televisor, para não permitir que este mal possa contaminar a sua família. Porque dão novelas, filmes, então ele decidiu partir o televisor. Bom, a pessoa fez por imã, não é? Fez por imã. Agora, não sei se teve recompensa ou resolveu algum problema. Estimados irmãos, acham que hoje partir o televisor é solução? Não. Não é solução. As pessoas têm telefones. Toda a informação entra lá. Nos anos 80, nós recebíamos cá em Moçambique filmes. E de preferência esses filmes vinham da Rússia, da União Soviética na altura. Então tinham filmes selecionados para crianças para maior de 12 anos. E haviam filmes também selecionados para adultos para maior de 18 anos. E mesmo aqui no Charlotte, quando funcionava, você para entrar ali, depois de comprar o bilhete, para entrar para ir assistir o filme, ali logo na entrada pediam-te bilhete de identidade para verificar se tens 12 ou 18 anos. Hoje conseguem fazer isso? E os filmes eram censurados. Filme de 12 anos era mesmo para 12 anos. 18 anos era mesmo para 18 anos. Hoje consegues censurar alguma coisa, algum desses produtos? Consegues censurar para não afetar a mente dos seus filhos? Eles vão à escola. Têm amigos. Temos a sociedade. Temos a nossa casa. Temos a mesquita. Como é? Agora, este é um desafio. Como é que nós vamos proteger os nossos filhos? Nós próprios muçulmanos, quando olhamos para o passado, no tempo do Nabi alayhi salatu wassalam, e isto encontramos nos livros de fiqh, há uma coisa que os nossos alimos falam: dividem o mundo em duas partes, dar o Islam, dar o Kufr. Dar o Islam é a morada do Islam, então são os chamados países islâmicos, portanto. E depois temos Darul Kufr. Darul Kufr é a morada da descrença, isto é, as terras dos kafirs. E os nossos ânimos naquela altura estabeleceram normas exatamente que visavam proteger a identidade do muçulmano. Daí proibiram a mulher viajar sozinha. E proibiram uma pessoa viajar com o Corão para a região do Kufr, da descrença. Hoje consegues fazer isso? O mais engraçado é que até hoje há muçulmanos que tomam estas medidas ao pé da letra e pensam que isto é uma revelação que veio para estabelecer uma norma definitiva até ao Mulqiyama. Então, quando surge uma bolsa de estudo para uma moça muçulmana, então ficam perplexos. Ela recebeu uma bolsa para estudar na França ou na Suíça. Então pergunta ao Sheikh, como é que eu vou fazer? Deixa ela ir estudar ou não? Diz que não, aquela é terra dos kafirs. Então onde é que devo mandar para ela estudar? Manda para a terra dos muçulmanos. Aonde? Arábia Saudita, Sudão, Egito, Marrocos, por aí em diante, países árabes. Agora a pergunta que eu levanto é: estes países hoje podem ser chamados de países islâmicos? Vamos ser sinceros e honestos. É verdade que nós estamos a falar de países maioritariamente muçulmanas. Se considerarmos que o fato de destes países terem uma maioria muçulmana e terem também na sua Constituição da República uma cláusula que diz que a religião oficial é o Islam, se considerarmos que com estes dois requisitos este país é islâmico,
Eu diria que estes países são islâmicos em 100% e as províncias do norte são províncias islâmicas em 50%, porque não temos esta cláusula na Constituição, mas temos uma maioria muçulmana. Agora, a questão é, mesmo nestes países, é o Sharia que impera em todas as esferas da vida? Naturalmente que não. Então, estimados irmãos, estes são os nossos desafios. São os nossos desafios. E nós estamos condenados a interagirmos com os outros. Quando olhamos para a estrutura social nossa cá em Moçambique, como é que ela é? Você encontra numa família, há muçulmanos, há cristãos, há outros que também não têm dinheiro. Agora, como é que vamos, como muçulmanos, como é que nós podemos viver em coerência com a nossa própria crença, sem violarmos os princípios do nosso Islã? Como é possível? Porque estas fronteiras, no passado, estas fronteiras tinham sido delimitadas de forma clara. Hoje já há uma diluição como efeito da globalização. Se há essas fronteiras, existem nas nossas cabeças. Na prática já não existem. Então, como é que vamos fazer, estimados irmãos? Estes são desafios. E eu não tenho aqui a pretensão de dizer que trago aqui respostas, porque não cabe a uma pessoa trazer a resposta. Isto é um desafio, ao mesmo tempo, uma responsabilidade de todos nós. O que eu simplesmente quero fazer é chamar a atenção aos meus irmãos muçulmanos para começarem a olhar para esta realidade, para estes desafios. Estimados irmãos, eu quero vos trazer aqui uma passagem de um homem muçulmano simples. Foi um dos companheiros de Nabi alayhi salatu wassalam. Este homem fazia parte do exército que foi libertar o Iraque. Era apenas um simples soldado raso. Não era general, não era comandante, não era nenhum líder religioso. Mas na sua tribo tinha um estatuto de chefe. Então, quando este exército foi libertar o Iraque, o comandante da cavalaria iraquiana viu que não conseguia enfrentar os muçulmanos. Então ele quis fazer um acordo com os muçulmanos que culminasse com a retirada da tropa muçulmana das terras do Iraque e entravam em acordo. E o comandante da cavalaria iraquiana chamava-se Rustum. Então pediu para falar com o comandante do exército muçulmano. Sabe o que é que eles fizeram? Mandaram apenas um muçulmano simples, que nem era comandante. Chamava-se Rabi'i ibn Amir. Rabi'i ibn Amir, um simples muçulmano, foi então discutir as cláusulas da rendição com o comandante da cavalaria iraquiana chamado Rustum. Quando chegou lá, e eu não vou entrar em muitos detalhes, vou só resumir, vou diretamente para o assunto. Rustum pergunta a Rabi'i ibn Amir: Ma ja'a bikum? O que é que vos trouxe para as nossas terras? O que eu quero que os meus irmãos me acompanhem é exatamente a resposta que Rabi'i ibn Amir dá ao comandante da cavalaria iraquiana. O homem resumiu a sua missão em três palavras. Se nós pedíssemos aqui a qualquer irmão, fale-nos do Islã em 2 segundos,
vai poder fazer isso? Rabi'i ibn Amr resumiu o Islã, a sua missão, em três palavras. Disse assim: Nahnu qawmun ibta'athana Allah. Nós somos um povo, não é? Somos um povo ibta'athana Allah, que Allah nos retirou, que Allah nos enviou. Estimados irmãos, já viram o conhecimento? Este homem, Rabi'i ibn Amr, não tinha PhD, não tinha doutoramento, nunca esteve em nenhuma universidade. Mas vejam a capacidade de compreensão e a capacidade de transmissão. Nahnu qawmun, nós somos um povo, ibta'athana Allah, somos um povo que Allah nos enviou. Isso tem que estar claro. Tem que estar claro. Allah nos enviou para fazer o quê? لنخرج العبادة من عبادة العباد إلى عبادة الله. A primeira cláusula é esta. A nossa missão é esta. Nós somos um povo enviado por Allah para tirarmos as pessoas, tirarmos os servos de Allah de adorarem servos iguais a eles para adorarem unicamente Allah. Esta é a nossa missão universal. Nós, muçulmanos, existimos por causa disto. Tirar as pessoas das trevas da idolatria, tirar as pessoas das trevas da descrença, tirar as pessoas das trevas da superstição, tirar as pessoas das trevas dos mitos. Já viram isto, estimados irmãos? Compreensão clara do Islã. Este homem compreendia porque que era muçulmano. Hoje, se você perguntar a um muçulmano por que você é muçulmano, na pior das hipóteses, vai te dizer que ele é muçulmano para comer bajia, pôr topi, pôr jubô, mashallah, quando chegar a mês de Ramadan, jejuar, fazer salat, adorar Allah. Terminou aí a missão dele. O homem não sabe o que se passa no mundo. Não conhece qual é a missão universal do Islã. Então, nós fomos enviados por Allah para tirarmos as pessoas das trevas, da idolatria, deixarem de adorar seres humanos como eles, deixarem de adorar plantas, deixarem de adorar pedras, deixarem de adorar defuntos, deixarem de adorar jinnis, para adorarem unicamente Allah. Hoje, infelizmente, maior parte dos muçulmanos cometem o shirk de irem consultar adivinhos, adoram jinnis, adoram panelas, árvores, superstições que não têm fim. Como é que estes podem divulgar o Islã? Este é o primeiro ponto. Segundo ponto: وَمِنْ ضِيقِ الدُّنْيَا إِلَى سَعَتِهَا. Nós fomos enviados para tirarmos as pessoas do aperto do dunya para a vastidão da vida. Estimados irmãos, infelizmente, se nós pudéssemos escrever só estas poucas frases, precisaríamos de enciclopédias, precisaríamos de mananciais, de livros, só para percebermos o conteúdo destas palavras. Tirar as pessoas do aperto do dunya. Qual é o aperto do dunya? É só olharem para as preocupações dos seres humanos nos tempos atuais. Quando a pessoa acorda, qual é a primeira preocupação? Correr atrás do pão. Correr atrás do pão. A preocupação hoje, cada um só quer ter bens materiais, não importa como.
nem que seja roubando. Não é por acaso que maior parte dos países africanos tem a corrupção como a sua marca distintiva. Você consegue hoje ser tratado no hospital sem pagar gorjetas? Consegue tratar um documento sem pagar gorjetas? Hoje, estimados irmãos, vamos ser sinceros. Se você passa aqui na rua, não é? E cai a tua carteira, e na carteira tem dinheiro, tem certeza que vais apanhar tudo completo? A ganância tomou conta das pessoas. A ganância. Nós somos gananciosos por excelência. Não há nada que nos chega. Como não há nada que nos chega, Allah dá-nos mais pobreza. Hoje as pessoas não têm tempo de aprender dini, não têm tempo de educarem seus filhos de acordo com as diretrizes do Islã, porque cada um hoje está cada um por si, Deus para todos. Não há nada que chega. As lutas que nós temos hoje, o que são? É exatamente por causa disso. Estimados irmãos, se chegar aqui alguém e deixar aqui um caminhão de produtos, dizer, este produto aqui é para dar às pessoas necessitadas que frequentam este masjid. O que é que vai acontecer? Eu só vou vos dar um exemplo que aconteceu em Nacala. Quando quiseram implantar uma empresa numa zona, encontraram lá no terreno algumas campas. Não chegavam nem 20 campas, poucas campas. Então a empresa disse que está bem. Vamos marcar um encontro, não é? Chamaram os donos, os familiares daqueles defuntos das campas. Disseram, olha, nós vamos vos indemnizar. Daqui a 2 semanas, então nós viemos, então vamos remover os restos mortais para um outro cemitério e nessa remoção cada família que tem o seu defunto aqui vai receber uma indemnização. Ficou acordado. Sabem quando, depois de 2 semanas, quando a empresa veio para indemnizar as pessoas, sabe o que é que encontraram? Mais de 400 campas. É possível em 2 semanas morrer toda essa gente? É a ganância. A ganância. Hoje o teu irmão pode te dizer que, olha, não tenho. Ele não acredita. Diz, não, você tem. Como é que você não tem? Se estás com camisa limpa, quer dizer, eu tinha que andar com camisa suja para você acreditar que eu não tenho? Ninguém acredita em ninguém. Então, tudo isto representa o quê? O aperto do dunya. Porque o dunya que nós conseguimos ver não ultrapassa estes limites materiais. Quando, na verdade, na vida, há muita coisa maravilhosa que Allah colocou nesta vida para nós contemplarmos. Ninguém tem tempo. Eu fico admirado às vezes, os europeus, muitos deles vêm aqui, aqueles que, os cientistas daquele canal, National Geographic, às vezes vão vir aqui para Moçambique, vão para o Parque de Gorongosa para estudar os animais, tudo isso, né? E depois vão às vezes estudar os peixes, então eles vêm mesmo, pescam, vêm, estudam, vêem o quilo, tanto, depois devolvem para a água. Ele, quando olha para o peixe, logo vai para isto. Mas como é que este peixe vive? Por que é que realmente habita nesta zona aqui? Esta é a preocupação dele, porque ele é um cientista, quer estudar aquilo. Agora, nós já não. Nós, quando olhamos para o peixe, com manga aquilo, piripiri, não estou a dizer que não podemos comer. É por isso que se diz que nós, hoje, nas nossas casas, se você quiser esconder algo valioso, dinheiro, joias, onde é que vais esconder para não ser descoberto? Põe dentro do livro, ninguém vai apanhar, porque as pessoas não leem. Ninguém vai abrir o livro. Outras coisas vão bisbilhotar. Então,
A nossa maneira de encarar a vida, a maneira como nós olhamos que a vida é apenas pão, só, faz com que a vida seja tão apertada para nós. Faz com que a vida seja tão apertada e não conseguimos ver outras coisas. Não conseguimos ver. Até no campo dos alimentos. Estimados irmãos, sabiam que nós temos uma tradição alimentar saudável, mas abandonamos por causa dos efeitos da globalização. Abandonamos. Essas comidas chamadas fast food, não sei por aí em diante, né, são prejudiciais. Então a gente compra aí hambúrguer. Vocês sabem de onde é que vem os hambúrgueres, estimados irmãos? São restos. A própria carne não entra ali. São restos. Então, estimados irmãos, o Islã veio libertar as pessoas destas superstições todas, resgatar as pessoas para poderem contemplar as maravilhas que Allah colocou neste universo. Experimenta lá comprar uma flor para sua esposa lá em casa. Uma forma de agradar, encantar, não é? Compra. Ela é capaz de ficar chateada contigo. Sabe o que é que vai dizer? Olha, fulano, tu não tens vergonha? Andas a gastar dinheiro, comprar flor. A gente come flor aqui. Não era bom comprar couve? Mas olha, há coisas que Allah criou. Quer dizer, nós não vamos deixar que a vida não é só estômago. A vida não é só estômago, estimados irmãos. Eu, às vezes, quando vou aqui ao cemitério, vejam, no passado, quando houvesse morte, quando morresse alguém, nós crianças até tínhamos medo do cadáver. Era um dia triste. Escondíamos-nos dentro de casa. Mas hoje as crianças brincam e dormem no cemitério. Basta você entrar, já vem a correr com água. Porque é isto que nós transmitimos, que os muçulmanos gostam de dar água às suas campas. Agora eu pergunto, aquela água serve o quê? O mayit? Aquela água é para quê mesmo? Porque a água pode servir para tornar aquela areia mais sólida, para a campa não desabar. Se for nesse sentido, pronto. Agora, se for porque é algo obrigatório no Islã, que você quando vai sempre tem que molhar a campa, cuidado, precisamos de provas. Nós fazemos isso por tradição. A terceira coisa que Rabi'i ibn Amir disse, disse: "Wa min jawri al-adyan ila adli al-Islam." Nós viemos para tirar as pessoas das injustiças das religiões para a justiça do Islã. Quais são as injustiças das religiões? Uma religião que te obriga a adorar um ser humano é uma injustiça. Inna shirka la dhulmun azim. Shirka é uma grande injustiça. Uma religião que te diz para adorar antepassados, adorar jinnis, adorar demônios, é uma injustiça. Tira-te para a justiça do Islã, que te chama para adorar o Criador de todos nós. Estimados irmãos, eu trouxe esta passagem de Rabi'i ibn Amir só para vos dizer que o nosso maior desafio hoje, no mundo contemporâneo, no mundo globalizado, o nosso maior desafio é de compreendermos a nossa religião. Porque se não compreendermos a nossa religião, não vamos ter a capacidade de convidar os outros para aceitar a nossa religião. Porque você não compreende o Islã para o qual estás a chamar as pessoas. O que é que vais dizer? O que é que vais ensinar? É por isso que se você chamar 20 muçulmanos e lançar esta pergunta: o que é o Islã?
podes ficar à espera de 20 respostas completamente diferentes. Porque nós ainda não compreendemos a nossa religião. Os nossos antepassados, os sahabas, os tabi'in, que levaram este din, eles não eram uma ilha isolada. Interagiram com várias civilizações, com várias culturas, com vários povos, com várias etnias, com várias civilizações. Interagiram, não ficaram assim agarrados só a eles, não. Eles saíram com este din, mas por onde eles passaram, deixaram marcas que conduziram povos e povos para o Islã. E desenvolveram a ciência de tal maneira que hoje está a se refletir no Ocidente. Muita gente pensa que a Europa herdou a ciência dos gregos, a civilização dos gregos e dos romanos. É verdade que herdou, mas de que maneira? Não foi de uma forma direta. Porque enquanto no extremo oriente tínhamos civilizações como a China e a Índia, não é? No ocidente tínhamos civilizações como a civilização grega e a civilização romana. Estas civilizações ocidentais eram puramente materialistas. Isto não significa que não tinham nenhuma coisa espiritual, mas era uma coisa pequena e insignificante. Enquanto que as civilizações orientais eram essencialmente civilizações espirituais. Também não quer dizer que não tinham nenhum vestígio material. A civilização islâmica que surge no Médio Oriente foi a primeira e a única civilização que foi conhecida na história como uma civilização intermédia. Sabem por que, estimados irmãos? Porque o Islã tem uma característica. O Islã, vejam, o melhor dua que o Nabi, alayhi salatu wassalam, tirou do Coran. Qual foi? O melhor dua que o Nabi gostava muito. Qual era? Nada, não era. Esses outros duas eram importantes, mas há um duá que até o Coran registrou e o Nabi gostava muito deste duá. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azab an-nar. Rabbana, o nosso Senhor, atina fid dunya hasanatan, conceda-nos o bem nesta vida terrena. وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً conceda-nos o bem na vida do Akhira. وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ e afaste-nos do fogo. Afaste-nos do castigo do fogo. Estimados irmãos, o Islã é uma religião moderada e uma religião intermédia. Não é uma religião que despreza o dunya para ganhar a Akhira, nem é uma religião que despreza a Akhira para ganhar o dunya. As duas coisas se complementam. O dunya é o lugar onde preparamos o nosso akhira. É por essa razão que o Quran diz: "Wala tansa nasibaka min ad-dunya", e não te esqueças da tua porção aqui no mundo. É por essa razão que o Nabi alayhi salatu wassalam preocupava-se com o dunya, também preocupava-se com akhira. Daí que o Islã não é apenas religião no lado espiritual, mas também tem a legislação que é o Sharia, que normaliza a vida. Esta complementaridade, estimados irmãos, esta moderação é a característica e a marca do Islã. Por esta razão, os sahabas trabalharam aqui para o dunya, ao mesmo tempo não se esqueceram do akhira. Nós pensamos que para ser grande crente tem que desprezar o dunya. Né? É por isso que quando encontramos um sheikh, né? Quando encontramos um sheikh, por exemplo, a trabalhar num aparelho do Estado, muita gente o que é que pensa?
Mas que chefe é este? Isto é pecado. Como é que ele está a trabalhar no aparelho do Estado? Isto é haram. É contra o Islam. Está escrito aonde isso? Então, quando encontramos, quer dizer, quando alguém quer ser um verdadeiro crente, ele só fica só confinado na mesquita, dorme na mesquita, não faz mais nada. É este Islam que Allah mandou? Naturalmente que não. Então, estimados irmãos, eu quero terminar aqui dizendo o seguinte, dando este resumo. Apesar, embora hajam muitos desafios no contexto da globalização, é que hoje nós estamos a viver um mundo globalizado como se fosse uma aldeia. E não temos outra escolha senão interagirmos com esse mesmo mundo. Como é que podemos interagir com esse mundo sem diluirmos o nosso Islam, sem perdermos a nossa identidade? O primeiro desafio que nós temos é de compreendermos a essência do Islam. Nós temos que ter o orgulho de sermos muçulmanos. Às vezes vejo alguns muçulmanos, quando são confrontados lá fora com não muçulmanos, fica todo a rasca. Eu vou vos dar um exemplo. Os não muçulmanos, quando querem nos atacar, eles têm pontos essenciais. Um destes pontos dizem assim: a religião destes aqui permite o homem a casar 4 mulheres. Pois nós ficamos envergonhados, não é? Diz que não, não é bem assim. Não é bem assim. Quer dizer, o dine. Você tem vergonha de dizer, de admitir isso? Que o Islã permite? Allah revelou isso no Coran. Você tem vergonha disso? Diz que não é bem assim. Não. Então, não é bem assim, como é que é? E os outros dizem que, mas isso é crime. É crime por quê? Quer dizer, ter uma segunda esposa é crime. Mas um homem, ter um marido homem, não é crime. Uma mulher, ter um marido mulher, não é crime. E depois chamam isso, o homossexualismo, e dizem assim, não, aquilo não é crime porque é uma orientação sexual. Tá bom. Na lista das orientações sexuais, por que também não colocas aí a poligamia como uma orientação sexual? Qual é o problema? O problema é que o homossexualismo não é nenhuma orientação sexual, é um desvio sexual. Não é a natureza das coisas. Um homossexual é um egoísta. Porque ele, para existir, foi preciso uma conexão entre um homem e uma mulher, que foram os pais dele. E ele diz que não. É verdade que todos nós viemos através de um homem e uma mulher. Até mim. Agora, depois de mim, ninguém mais pode vir. Já imaginaram, estimados irmãos? Entretanto, estimados irmãos, quero vos alertar que todo mundo hoje é polígamo. A única diferença é que o muçulmano oficializa. Só. Não é verdade que há religiões que condenam a poligamia. É mentira. Entretanto, a poligamia no Islã veio exatamente para resolver os problemas sociais do mundo globalizado, como o homossexualismo. Reparem que, por natureza, as mulheres são mais que os homens. Então, e esta minoria, nós que somos uma raça em extinção, esta mesma minoria, uns retiraram-se, passaram a ser homossexuais, já reduziu mais. E depois desses problemas de homossexualismo por aí em diante, surgem os problemas chamados SIDAs por aí em diante. Como é que vamos resolver isto? Esta palestra não é para falar da poligamia. Foi apenas um exemplo. São desafios atuais. O que eu quero dizer é que nós não podemos ter vergonha
de nos orgulharmos com o nosso dini. Não podemos. Enquanto nós não nos orgulharmos com o nosso dini, sentirmos vergonha deste dini, não vamos poder defender este dini. Os outros não sentem vergonha com as suas crenças. Vejam, agora estamos já na questão da Páscoa. E as pessoas falam, olha, naquele momento eu preciso estar na igreja. Não é bonito isso? Você encontra, até você sente ciúmes, ver pessoas falam da sua religião, tudo isto. Até pedem tolerância de ponto um dia inteiro. E nós muçulmanos somos dados meio dia só, tolerância de ponto. Sabem por que que nos dão meio dia só? Por nossa própria negligência. Porque para o próprio muçulmano, o Eid é só naquele momento do Salat, só. Acabou, vai abrir a loja dele, está a trabalhar, vai continuar a vida dele como se não houvesse mais nada. Quer dizer, nós não valorizamos aquilo que Allah nos deu. Como é que queremos que as pessoas nos valorizem? Um muçulmano hoje vai trabalhar e lá não consegue dizer que, olha, patrão, eu sou muçulmano, há certas coisas que não posso fazer. Não, temos vergonha, ficamos escondidos. Então, o nosso maior desafio, estimados irmãos, é de compreendermos este din, de nos orgulharmos por sermos muçulmanos e olharmos para o din como uma solução para os problemas do mundo globalizado hoje. E para isso, não precisamos fugir, constituirmos uma ilha isolada, não precisamos de fugir, interagimos com as pessoas, mas não nos transformamos em sal ou açúcar que se dissolve nas pessoas. O nosso maior problema é esse. Se eu estou a trabalhar num sítio, não é? Chega o final do ano, estão a dar cabaz. Eu sei que sou muçulmano. Lá no meu trabalho trazem aquele cabaz com bebidas alcoólicas. Eu não preciso pensar duas vezes. Desculpem, não posso aceitar isto. Não é crime negar. Não posso aceitar. Ah, mas é a norma, é a vossa norma. Eu não posso aceitar porque sou muçulmano. Sabe o que é que o nosso muçulmano faz? Recebe. Depois liga para o Sheikh. Sheikh, tenho uma pergunta. Recebi aqui um cabaz com bebidas alcoólicas. O que é que eu devo fazer? Estimados irmãos, você, bebida alcoólica, algo claro. Precisa perguntar, Sheikh. Você não sabe? Posso oferecer a alguém? Esse alguém quem é? Não, como tenho aqui colegas não muçulmanos e eu não bebo, posso oferecer a eles? E eu pergunto, se você tivesse fogo, poderias oferecer também aos outros? Quando Allah proíbe uma coisa, você não pode dar também a outras pessoas. Temos muçulmanos que têm mercearias, tudo, e vendem produtos alimentares. Depois chega lá, você quer comprar sopa, aquele de pacote. Quer comprar sopa, ele diz, olha, meu irmão, não compre essa sopa aqui. Esse de galinha não compra. Ah, por quê? Porque essa galinha parece que não é halal. Não compre esse chocolate aqui. Por quê? Não, porque esse chocolate aqui parece que não é halal. Você diz, jazakallah khairan. Mas agora por que estás a vender? Diz que não, eu só vendo para não muçulmanos. Allah permitiu isso? Quando uma coisa é haram, você tem certeza de que é haram, nem podes pôr lá na tua loja para vender. Mas nós temos muçulmanos que vendem álcool, vendem cigarros, vendem mechas, vendem bebidas alcoólicas, vendem tudo que é haram. E é daquele dinheiro que depois vai fazer hajj. Então, como é que os outros vão nos respeitar assim? Estimados irmãos, eu quero acreditar que estas palavras alcançaram o objetivo. Era de compreendermos que, no mundo globalizado, se nós queremos viver como muçulmanos, primeiro temos que compreender o nosso dino. Dois, temos que interagir com as pessoas, conhecer o mal e o bem que habita na nossa sociedade e depois sabermos tirar as soluções do Islã para resolver aquele mal. Temos que fazer isso.
temos que nos orgulhar pelo fato de sermos muçulmanos. Temos que sentir esse orgulho, que é uma dádiva ser muçulmano. É uma honra ser muçulmano, porque você está a servir Allah. Sempre procurar enaltecer o nome do Islam. Eu fico admirado quando alguns irmãos muçulmanos são questionados: tu, por que não bebes? Não consomes bebidas alcoólicas? Diz que não, eu não bebo porque faz-me mal. Não era bom momento de fazer dão, dizer que não, eu não bebo porque sou muçulmano. A minha religião me proíbe. Tem que ser assim, enaltecer o nome do Islam. Ah, eu não fumo porque o cigarro faz-me mal. Não, não precisa. Ele vai perceber que se não tivesse problemas de saúde, ia fumar. Não, ele tem que perceber que é o Islam que lhe impede de fazer isto. Não é mais outra coisa. Mas os outros já não têm vergonha, fazem as suas coisas abertamente. Estimados irmãos, eu vou parar mesmo por aqui. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.